Olá, Estação Cultura está no ar. No programa de hoje tem música ao vivo com Fernando Noronha. Tu confere na nossa reportagem um novo espetáculo de teatro do grupo Caixa Preta. E na noite desta quarta-feira, a Câmara Rio-Grandense do Livro homenageou instituições e profissionais que contribuíram para a valorização do livro no ano de 2014. A premiação também marcou o Dia Mundial do Livro e do Direito do Autor. E o programa Estação Cultura foi um dos homenageados. Aqui está o prêmio, o troféu, e a gente agradece a toda a equipe da TVE, especificamente do Estação Cultura, claro, né? Confira o VT aí como foi a festa de ontem. Desde 1992, a Câmara Rio-Grandense do Livro promove a premiação. A gente tem todo um cuidado, tem todo um critério. É muito difícil de conseguir escolher, digamos assim, quem vai receber o prêmio. De tantas pessoas que nós temos aqui no Sul trabalhando pelo livro, pela literatura. Isso nos dá um prazer enorme. Há 20 anos no ar, o Estação Cultura traz reportagens e entrevistas que valorizam as diferentes manifestações de arte e entretenimento. O programa foi reconhecido na categoria Amigos do Livro, pela divulgação da leitura e pela cobertura da Feira do Livro de Porto Alegre. A gente procura dar um panorama do que acontece em todo o estado e também no país através de uma revista diária na televisão de 30 minutos, canal aberto, né? Passa para todo mundo, então é compartilhar esses conteúdos. E a gente fica super feliz com esse prêmio e a gente dedica ele a todos os colegas da TVE e também aos artistas que são a pauta do nosso trabalho. Outro homenageado foi o projeto Leia para uma Criança, da Fundação Itaú Social. A Fundação acredita que é na infância que a gente tem que despertar esse interesse, desde pequeno, da leitura, para também estimular as crianças a serem mais criativas. Então, é esse momento que nós nos disponibilizamos e vamos nas escolas, a gente faz essa mediação de leitura com os colaboradores, voluntários, e ele é super interessante, né? A Biblioteca Fábrica do Saber, da Secretaria Municipal de Educação de Novo Hamburgo, também ganhou a distinção pelo trabalho de incentivo à leitura e pelo projeto de contação de histórias. Uma das grandes ações do projeto da Biblioteca Fábrica do Saber é a contação de histórias. Então a gente realiza a contação de histórias para grupos, para pequenos grupos, para as escolas visitam o espaço, ou eu vou até o espaço para contar histórias e depois eles visitam a Fábrica do Saber também para ter esse contraponto. Bom, e esse é o último final de semana para conferir a nova montagem do Grupo Caixa Preta no Teatro Renascença. A montagem apresenta em 2 horas sua releitura para uma trilogia clássica da dramaturgia grega de Ésquilo e mescla elementos da cultura negra com referências do mundo pop. Os atores também cantam e tocam instrumentos. A gente aproximou a todo um contexto da diáspora africana no mundo, né? Então a gente aproximou a deusa Atena, né? A Angela Davis, que foi uma grande militante do movimento negro, norte-americano, a Pantera Negra. O próprio Apolo é um líder dos Panteras Negras. E talvez o mais inusitado seja o nosso Orestes, né? Um dos desafios que a gente tem, além de trazer para a contemporaneidade essa peça, é colocar esses elementos afro em diálogo sem ser uma redundância, né? Sem a gente frisar, mas sim a gente criar uma multiplicidade de leituras possíveis. O que a gente traz de mais forte é a cultura da dança contemporânea, da dança urbana, da dança pop, especialmente a dança pop afro-americana, né? Nascido na cena do estado há 13 anos, o Caixa Preta é um grupo formado por artistas negros que discutem e pesquisam a arte afro-brasileira. A proposta do grupo é o quê? É um teatro de qualidade, um teatro de profundidade, não é? Feito por artistas negros, né? Então, isso é, né, o nosso principal componente. E para a gente realizar isso da melhor maneira, a gente tem que buscar fontes que nos digam, né, que nos aproximem, né? Que fontes são essas? Toda a cultura afro-brasileira, toda a cultura afrodiaspórica mundial, né? E como se dá esse enlace, né? Na busca de uma gestualidade
advinda dessas manifestações, mas que a gente torne elas um elemento significativo, um gesto teatral. O Grupo Caixa Preta, com esse trabalho que o Jessé desenvolve há tantos anos, ele procura fazer um teatro popular hoje em dia, e isso tem em comum, né? Um teatro em que qualquer público, não somente os eruditos, possam assistir. Mas, ao mesmo tempo, como que eu vou trabalhar com essas referências todas mitológicas com um público que não tem todas essas informações, se não tiver todo esse arsenal de cultura, né, de conhecer a tragédia grega? Então, o que, que a gente fez? A gente buscou deixar de uma forma muito fluida essa narrativa, trazendo outras informações necessárias à compreensão dos mitos, ao mesmo tempo sem ser didático, mas sim trazendo informações importantes para reflexão, para que as pessoas possam criar suas próprias perguntas. É uma maneira de se descobrir também, descobrir que o Rio Grande do Sul é composto por muitas etnias, por muitas raças, inclusive e bastante e principalmente pela raça negra. E o ciclo de conferências Fronteiras do Pensamento começa em Porto Alegre agora em maio. A gente recebe aqui a Luciana Tomé para falar um pouco da programação deste ano. Tudo bem? Tudo bem, Domício. Bom, prazer. A programação está começando oficialmente as conferências no meio de maio, mais do que o meio de maio, mais para o final de maio. Isso. Mas as pessoas têm que ir mais ou menos se organizando a partir do começo desse mês, porque já começa a venda dos ingressos e até para que se possa realmente se organizar, porque é um ciclo bem grande de conferências e debates. São conferências de maio até novembro. E esse ano a temporada está muito bacana, trazendo conferencistas de peso para discutir o tema escolhido para o ano, que foi como viver juntos. Então, assim, as vendas estão acontecendo, tem muitas novidades esse ano no Fronteiras, entre elas, a primeira é a própria conferência de abertura. Então, ela está programada para o dia 25 de maio, com o biólogo Richard Dawkins, e quem comprar os pacotes do Fronteiras até o dia 6 de maio ganha um convite extra, ganha uma cortesia para levar alguém na conferência do Dawkins, por isso que está sendo feito num lugar maior, porque o lugar usual é o Salão de Atos da URGS. Então, essa é a abertura, então, a conferência vai acontecer no Auditório Araújo Viana, prevendo o dobro de participantes de público, né? Porque como o nosso tema prevê que se discuta coisas sobre a cooperação, sobre a tolerância, então é uma oportunidade de compartilhar essa experiência, alguém que já conheça Fronteiras, que já foi em várias outras edições, de levar alguém que não conhece, ou até mesmo alguém que goste muito do trabalho do biólogo, então tem tema bacana aí. E outra novidade é a nossa, em agosto, vai ter um debate especial reunindo um casal de sociólogos, que é a Saskia Sassen e o Richard Sennett, para falar sobre a questão das cidades, do indivíduo, de toda essa coisa de como planejar o nosso futuro, como é que funciona a coisa das cidades globais e onde as pessoas se inserem nesse cenário. Tá bem diversificado mesmo os temas. Bom, um grande mote esse de como viver junto vai ser pensado de diversas maneiras, até da questão mais individual. Isso. E até da questão da convivência física das grandes cidades, né, com várias pessoas com pontos de vista diferentes, religiões, todas as questões que envolvem uma grande cidade. Isso. Até esses aspectos mais virtuais da convivência também. Isso. Né? Então, assim, vai ter o John Gray, que é um filósofo bem conhecido, que é autor de Cachorros de Palha. A gente também vai ter o Fernando Savater, que é um filósofo especializado na área da ética e na área da educação. A Suzana Herculano Hauser, que é uma neurocientista brasileira que fez uma pesquisa que modificou a quantidade oficial considerada de neurônios no cérebro humano. E, por exemplo, o Fronteiras em Porto Alegre, ele vai encerrar com a Janete Sadiq Khan, que é uma urbanista, que foi secretária de transportes de Nova York e que ela simplesmente revolucionou alguns espaços da cidade pensando em privilegiar a circulação e a convivência das pessoas. Então, ela fez alterações na Broadway, fez na Times Square, criando aquelas praças de pedestres que, além de oferecer um espaço adicional para as pessoas nas cidades, aumentaram muito o comércio local. Então, são várias ações pequenas, mas que tu vê que, no final, fazem muito sentido, né, para essa nossa convivência.
Excelente. Bom, informações também a gente encontra no site do Fronteiras do Pensamento, também muito mais conteúdo. Lu, queria agradecer a tua presença aqui, certo? Bom, e o Estação Cultura vai para um rápido intervalo, mas nós já voltamos. Right as deep as I can be, just wanna find, oh love, my own way, my own way, my own way, my own way. Every day's a brand new day, from the rest of my life. Hope I do something good with my time before I die. Now I ride a different sea, see a light of true emotion. Right as deep as I can be, just wanna find, oh Lord, my own way, my own way, my own way. Right as deep as I can be, just wanna find, oh Lord, my own way, my own way, my own way. Nosso som ao vivo de hoje é com o músico Fernando Noronha, que lança seu disco em comemoração aos 20 anos de carreira. O músico faz show hoje à noite no Sgt. Pepper's, aqui em Porto Alegre. Fernando, tudo bem? Tudo bom, velho. Vou mostrar aqui a capa do disco. 20 anos de pelas estradas do mundo, né, fazendo blues. 20 anos, como passou rápido. E o disco com os parceiros da... Da Black Soul. Que me aguentam já há um bom tempo. Essa formação... Temos o Edu Meirelles no baixo, está há 4 anos com a gente. Aí o Rony Martins, já 12 ou 13. E o Luciano Leães, há 14 anos, aguentando a turma. E o show de lançamento traz essa galera toda? Exatamente. Esse é o nosso 8º CD, né? São 13 músicas originais. Está saindo pela World House Music, gravadora americana, que vai lançar esse disco lá nos Estados Unidos, Europa e aqui na América do Sul. E essa noite a gente vai mostrar justamente... grande parte desse disco, com outros clássicos do blues que a gente toca normalmente e algumas músicas dos outros CDs,
que a gente não pode deixar de lado também. Bom, sendo uma gravadora americana, dá para dizer que esse show do Sgt. Pepper's é um lançamento daqui também, da adiante, estrada, provavelmente passando pelos Estados Unidos e outros países também, Fernando. Estados Unidos, Garibaldi, aonde nos chamarem nós vamos. Bom, não precisa ser só nos Estados Unidos, não. Então vamos fazer mais uma música aqui, daqui a pouco a gente conversa. Vamos nessa. Essa é uma música de um cara de New Orleans, o Alain Toussaint. Ele é um grande mestre do piano. E nós vamos tocar ela lá hoje à noite. Se chama Lipstick Traces. On a cigarette, every memory you ain't yet, and I got it bad like I told you. Won't you come back home? Lipstick traces on a cigarette, every memory you ain't yet, and I got it bad like I told you. Obrigado, Fernando Noronha. Fernando Noronha, que se apresenta hoje junto com a Black Soul, lá no Sgt. Pepper's, a partir das 22 horas. Também tem informações no facebook.com/Fernando Noronha e Black Soul. Fernando Noronha vai afinando aqui seu violão, para o próximo som, que é o som que encerra o Estação Cultura de hoje. A gente volta amanhã com mais uma edição e fique com a música do Fernando Noronha. Até mais. Passando uma afinação aberta, essa é uma música que está no disco, se chama Invitation to Ron Wood. Conta a história quando o Ron Wood, os Rolling Stones, estava no Uruguai e eu estava tocando com os argentinos, que um dos caras estava alugando a casa para ele lá. E aí a gente, pô, vamos fazer um convite pro Ron Wood, vá que o cara esteja a fim de tocar, né? Aí fomos lá e tal, fiz um convite por um inscrito. Ele tinha um disco na época que se chamava I Feel Like Playing. Aí eu comecei o convite, Mr. Wood, if you feel like playing. Aí ainda usei o título das músicas do disco para costurar o convite. Só que chegamos lá, ele já tinha ido embora, tinha ido para o Rio para visitar a Amy Winehouse. E acabou que a gente perdeu ele por 2 dias, mas para não perder o convite,
fiz a música Invitation to Ron Wood, mais ou menos assim, ó. Tell you a story about some friend of mine. Says it happened way down in Uruguay. About a rolling stone, never got the chance. Meet new friends, flash his fancy pants. Another guitar man trying to get close. So close to rock and roll. Well, he thought it'd be all right. Play the blues with Ron all night. Well, he thought it'd be okay. But the Rolling Stone was gone away. His steps with an invitation to play some blues with him at night.